agora você vai para a invasão. Creatina com sabor de maracujá? É maracujá? É abacaxi. Maracujá, abacaxi. Acho que é abacaxi. Sabe depreciar gosto, não, Dark? É não. Tô sentindo gosto de nada dessa pega. Vamos lá, deixa eu colocar a moto lá pra cima. Solta. Tem uma coisa ali. Não tem nada, né? Deixar a motoca ali pra cima, ó. Perfeito. Vamos ver se eu consigo estar deixando ela aqui, ó. Eu não sei se é esse lado que desce. Vou descobrir agora. O cachorro tá ali, ele não vai deixar eu descer com a moto. Deixou. Não passa, não tem acesso ao bagageiro. Agora tem. Ó, o gerador. Eu acho que tem mais algum gerador aqui por cima, cara, se eu não me engano. Ah, o cachorro entrou? Ah, cachorro. Você bugou também, foi? Olha lá, como é que esse cachorro entrou? Pô, cachorro, esse me atrapalha, velho. Ó, tem outro gerador mesmo. Esse me atrapalha, pô. Eu tava querendo que você ficasse lá fora pra matar os zumbis, pô. É, o cachorro vai e me entra. Na base também. Vou colocar pra cá. Ah, vou tirar a moto dali, caramba. Eu deixei a moto ali pro. Pra travar os zumbis pra ele matar. Aí ele vai e entra na base. Não vai adiantar nada. Eu encosto na parede aqui e deixa ele matar os zumbis ali pela parede. Cachorro, você me ferra, pô. Tá bugando o negócio também. Vamos lá. Peraí, 30. Mais o C4 aqui. Eita, pega, eu coloquei o C4. Eu não lembro se é ali, eu espero que seja. É ali mesmo, tá? Catar essas armas aqui. Aí, garoto. Dá até pra fazer. Dá até pra levar eles pros espinhos ali, tá vendo? A eliminação deles assim. Quebra logo tudo. Perfeito. Gastamos então os 3C4 e as machadinhas aí. Agora quebrar os baús aí, né, galera? As katanas. Olha o tanto de katana, hein, cara. Tava precisando dessa base aqui na conta do zero, hein. Três, 66. Rapaz, abriu um baú aqui que não é legal, não. Pra esse aqui. Será que vai dar pra abrir todos os baús? 32. Olha as pilhas aqui, ó. Encontrei as pilhas, tá? Vamos lá. Caraca, mano, eu tô matando os bichos rápido assim. Aí, beleza, já era. O último. Beleza, já era também, né? Quebrar esse aqui, ó. 79, o tanto de kit. 86. Ó, mais pilhas aí, hein, galera? E aqui temos mais um baú. 92. Faz 8 de barulho, galera. A invasão ela faz 8 de barulho, tá? Quebrando o baú. Como eu tô com negócio de redução, pode ser que faça menos barulho. Mas eu não vou arriscar, não, tá? Vamos lá.
Parou o devir quando tiraram o guia do sobrevivente, né? Maracujá é abacaxi. Tem ano já, né? Beleza? Uá. É, vai desmatar tudo, beleza? Aconteceu a mesma coisa comigo. O cachorro entrou na base, você viu ali? Entrou na base ali, cara. Rapaz, eu não sei quantos geradores eu tenho aqui não. Acho que eu já alcancei o limite, hein? Vamos ver agora se eu alcancei o limite. Vou levar já alguns lá pra... Posso deixar no assentamento também, tá? Tô levando dois de vigia. Ó, tem quatro aqui, se eu não me engano. Tem três, quatro, cinco. Acho que o que tem lá a gente não vai conseguir pegar, não. Será que tem algum bug da fazenda? Tem sim. 2023, Jurassic Survival, você vai voltar a ter atualização, Dark. Aí sim, hein? Dark, invasão só funciona no que nível? 150. Vamos lá. A mochilinha ficou lá, né? Uma empresa comprou esse jogo da Kefir, né? Aham. Uhum. Vamos lá. Eu vou colocar a motoca já logo lá pra cima. Eu nem vi se eu tô com a habilidade aqui ainda do temporário. Peixes, eu acho que vai fazer menos barulho. Tem 5 minutos ainda, tá? Eu vou quebrar aquele baú pra gente ter... Eu não lembro se esse baú ali de fora tem alguma coisa. Oxi! Oxi, vocês viram isso, galera? O jogo travou. Se ele trava e eu vou pra fora da base, vai ficar muito bravo. Eu não lembro se tem uma coisa nesse baú aqui na parte de fora. Espero que não. Vamos lá pegar as nossas pilhas. Ó, quem ia gostar dessas pilhas aqui é o Fábio, hein? Hã? Olha o tanto de pilha, galera. Se tivesse o bug da morte infinita aqui, essa fase provavelmente eu ia utilizar. Só dá pra morrer uma vez só na base de invasão do Spider. Ó, não dá, eu tenho itens demais isso aqui. Só pode 5 na base. Eu poderia ter levado pro assentamento mesmo. Agora já foi. Tá, eu não vou usar esse... Isso daqui, nem isso aqui, nem isso aqui. Beleza, chave inglesa, isso aqui eu não quero. Aqui não tem nada, 20 bauxitas. Mais pilhas. Câmera. Aqui a gente já pegou tudo. Aqui tá vazio. Tinta branca, pô, esse tanto de tinta branca, eu não vou, mesmo tendo um monte de tinta branca na base, eu não vou deixar isso aqui passar. Tá 99, falei? Não tinha nada. Tá, e agora, o que que eu faço? Eu não sei se tem alguma coisa ali naquele baú, óbvio, até a textura caveira aí, ó. Ah, eu não tenho, textura natal, ó, ganhei uma textura aí, galera. Textura de moto. Deixa eu ver se tem alguma coisa aqui que eu possa estar levando... Vou levar a peça de torreta. Cura eu não quero, galera, que eu tô cheio de cura já na base. Olha o tanto. Quem tá precisando disso daqui, ó? Vou tentar... Um, dois e três. Não tem nada. Eita, me travou. Olé! Eita, Big One. O grandão.